As melhores séries estão sempre no Cinemax. E toda segunda você assiste a quarta temporada de House of Lies. Além de ter que se redimir pela confusão com o FBI, Jenny ainda traz uma notícia bombástica nessa nova temporada. Don Cheadle é protagonista, produtor executivo e ainda arruma tempo para se aventurar como diretor. Não perca a quarta temporada de House of Lies aqui no Cinemax.